Olá, é uma satisfação estar aqui com o cineasta Hugo Georgetti, artista residente do programa Hilda Ilst, do artista residente do Instituto de Estudos Avançados da Unicamp, o IDEA, aqui ao lado do professor Alcir Pécora. E podemos bater um papo com Hugo Georgetti. Para começar, dou aqui algumas informações, leio algumas informações biográficas sobre o Hugo. O cineasta Hugo Georgetti nasceu em São Paulo em 1942. Família italiana. Seus avós paternos e maternos vieram da Toscana, da região da Toscana, na Itália, no início do século XX, para o Brasil. E o seu nome é uma homenagem aos dois avós, Hugo, do avô materno, e César, do avô paterno. Filho de um engenheiro, de uma professora primária, Hugo passou a sua infância e adolescência no bairro paulistano de Santana, na zona norte de São Paulo, e residindo numa rua cujos habitantes eram de origem italiana, conviveu, contudo, com a diversidade própria do bairro, a diversidade cultural, e foi com amigos, entre eles o Antônio Fernando de Franceschi, Jorge Mautner, o Cláudio Willer, Rodrigo Diaro, o Roberto Piva, que viveu a efervescência cultural do centro da cidade nos anos 1960 e 1970. Em 1963, ingressou no curso de filosofia da Universidade de São Paulo, a USP, desistiu 2 anos depois e seguiu a carreira como publicitário. Em 67, começou a trabalhar na agência Alcântara Machado e trabalhou em outras agências renomadas do Brasil até 1980, e tornando-se um dos principais diretores publicitários do país. Foram mais de 30 anos dedicados à publicidade, que é, inclusive, um dos temas das palestras, das aulas proferidas pelo Hugo neste programa do Artista Residente. O interesse pelo cinema começou nos anos 60, quando entrou em contato com o neorrealismo italiano, a Nouvelle Vague francesa. Foi emprestando equipamentos das agências e de seus amigos publicitários e produziu as suas primeiras obras. Seu primeiro filme foi o documentário Campos Elíseos, de 1973, que foi exibido aqui no programa. A primeira ficção é Jogo Duro, de 1985, também exibida. E atualmente é responsável pelo roteiro e direção de 11 filmes de ficção, 12 documentários, além de outros projetos menores para televisão e de parcerias como produtor. Suas obras receberam prêmios e homenagens em diversos festivais de cinema. Um desses prêmios, o de melhor filme do Festival de Gramado, foi conquistado pela comédia Festa, de 1989. Em 96, Hugo fundou a produtora SP Filmes para dar continuidade a seus projetos cinematográficos e culturais. De alguma forma, a capital paulista, São Paulo, está presente em toda a filmografia de Hugo Georgetti. Ainda que o artista não reivindique para si o título de cineasta paulistano, o cineasta paulistano,
e considere essa característica resultado de uma inevitabilidade histórica, não propositalmente, sua obra também ajuda a contar a história da cidade de São Paulo, desde o fluxo migratório do início do século passado até os anos 2010, em que a violência real ou imaginária rege a vida de grande parte da população. Palmeirense, o cineasta também é reconhecido por seu grande interesse pelo futebol, em especial pela figura do jogador. Essa curiosidade é o que está por trás de uma de suas obras mais conhecidas, o filme Boleiros, Era Uma Vez o Futebol, de 1998. O sucesso desse filme rendeu uma continuação, e Boleiros 2, Vencedores e Vencidos, veio 8 anos depois, em 2004. Mas o envolvimento com o esporte não ficou só nas telonas. Desde 2006, Hugo é colunista do jornal Estadão. Suas reflexões sobre futebol são publicadas todo domingo. Entre os próximos projetos do diretor estão o filme Dora e Gabriel, que é a narrativa bastante inusitada de um casal de desconhecidos que passa forçadamente trancado no porta-malas de um carro, e um documentário sobre o economista Paul Singer, fundador do Partido dos Trabalhadores e falecido em 2018. Bem, vamos ter a oportunidade, então, de conversar um pouco com o Hugo. Bem-vindo. E queria começar perguntando-lhe como é que você percebeu, sentiu a sua experiência como artista residente do Instituto de Estudos Avançados, do IDEA, entre agosto e novembro deste ano? Bom, está transcorrendo ainda, né? Nós não terminamos, felizmente. Olha, eu acho que, para mim, tem sido muito estimulante. Tem sido muito estimulante. Não, porque nunca tinha ocorrido na minha vida que alguém se interessasse por todos os meus filhos. Quando o Alcir falou comigo, falou dos meus filhos, eu perguntei quais os filmes você está interessado, e você falou todos. Isso quase, eu falei, quem é essa pessoa? Não é possível, né? Ninguém tinha se interessado por... É muito importante isso, porque você passa de uma obra para um trabalho, né? Você passa de aferir o que você fez em termos de uma obra singular, né? Particular, para um trabalho inteiro. Isso foi a melhor coisa que podia ter. É o que eu levo, o que eu vou guardar muito profundo. O fato de que, pela primeira vez, nunca tinha acontecido isso. Imagina, eu nem teria porquê, né? Tem que sair da academia esse tipo de coisa, eu acho, né? Não sai do jornalismo comum de você, enfim, fazer a crítica de um filme e depois esperar 3 anos para fazer de outro. Você esqueceu do anterior e nunca mais você volta a ele. De repente você começa a ver o corpus da coisa, né? São 19 filmes, que eu mesmo me assustei, porque eu não sabia que eu tinha feito 19 filmes. Aliás, ficaram uns dois fora, mas o grosso está aí mesmo. Foi muito estimulante esse fato de eu me deparar com o meu próprio trabalho, com um todo, né? com um ensemble, né? Eu acho muito, muito bom. Por mim, eu ficaria, você não quer fazer até o fim do ano que vem? Querer, nós queremos. Né? Estou brincando. Nem que podia. Mas uma coisa muito... Como é que eu vou dizer? Psicologicamente interessante, sobretudo, né? Você começa a se sentir, a partir de um determinado momento, quando o teu trabalho começa a ficar longo, em termos de anos, você vai ficando cada vez mais solitário. Porque, principalmente, eu não sei se nos outros lugares é assim, provavelmente também é, mas no Brasil você tende a esquecer o que foi feito antes. Né?
Até porque as gerações se sucedem, você permanece, mas os jornalistas não. Eu fico muito admirado de ver o número de críticos cinematográficos que na minha, quando eu comecei, eram respeitadíssimos, e que hoje não existe sequer traço dessa pessoa. Né? Então, a obra tende a se perder nesse suceder de gerações, o tempo e tal. E, de repente, aparece um fato como esse, é importantíssimo. Importantíssimo. Muito bom. Então, Hugo, pensando então nesse conjunto que nós desde o começo imaginamos, porque a ideia que justamente marcou o convite para o artista residente era exatamente essa, de alguém que tivesse uma obra mesmo, um conjunto de individual de trabalhos, mas justamente também um conjunto suficientemente importante no seu todo, né? E ao mesmo tempo que não fizesse parte exatamente do mainstream ou do cinema comercial, que pudesse ser explicado simplesmente pelas determinações mais do mercado. E a tua obra, desse ponto de vista, era absolutamente exemplar e não há muitas semelhantes a essa. Quer dizer, uma obra tão extensa e ao mesmo tempo tão consistente e forte do ponto de vista estético e do pensamento que ela gera, né? Então, pensando justamente nesse conjunto, agora que a gente pôde rever todos os filmes, né, o que aconteceu de interessante desde o início, até teria um ganho talvez até epistemológico em fazer tudo isso, é o fato de que você pensou esse conjunto, né, para ser passado numa ordem particular, né, que não é exatamente a da filmagem, mas da cidade de São Paulo, que ocupa, na verdade, todos os seus filmes. Quer dizer, a cidade é uma personagem fundamental no conjunto dos filmes, né? E você pensou essa mostra organizando a partir, digamos, cronologicamente, não a partir da filmagem, mas da cidade de São Paulo. Desse ponto de vista, você achou algum ganho, alguma surpresa que você teve nessa nova organização que você pensou da mostra? Bom, primeiro que foi a própria organização, foi uma surpresa para mim. Você está sendo muito generoso de entregar a autoria dessa concepção de toda para mim, mas você estava, quando a gente discutiu isso, começou a sair essa ideia completamente inesperada para mim, que ela tinha um sentido biográfico da cidade. Nunca tinha me passado isso pela cabeça. Tanto é que o último filme que eu fiz, que é 2016, 17, por aí. Foi o primeiro. Foi o primeiro da mostra, que é o filme dos imigrantes, portanto, é a cidade antes da cidade. Então, essa concepção de fazer um percurso de São Paulo através dos filmes é novo, inclusive, para mim. Mas eu fiquei muito feliz de ter havido, porque o trabalho caminha por razões muito misteriosas, né? Você não sabe bem por que você está fazendo, e essa explicação, de repente, aparece depois, sem que você tenha sequer planejado isso, como é o caso. Eu planejava fazer filmes. Eu sempre planejei fazer filmes. Sobre São Paulo, sim, porque me interessa o contexto, é tudo muito perto de mim, eu não preciso fazer pesquisa, eu conheço a cidade bem, ou pelo menos o centro, essa coisa toda. Mas essa coisa de dar ao trabalho uma forma que ao mesmo tempo aparecesse uma cidade no recorrer do século XX, e um pouco do 21, nunca tinha me acontecido. E, no entanto, quando a gente coloca, faz sentido isso, né? E você foi uma pessoa que participou ativamente disso. Eu fiquei muito feliz de ter havido essa coincidência entre os trabalhos e o que aconteceu em São Paulo, né? Eu vi que dá para. Não é uma coisa meramente um truque para você apresentar um trabalho. Eu acho que tem... para o bem e para o mal, eu tive que ler todos os meus filmes. E algumas surpresas eu tive boas, outras péssimas, mas que eu sabia que ia acontecer, revendo. Mas tem algumas coisas que elas funcionam muito bem nisso que você está colocando, né? Por exemplo, alguns linguajares são determinantes de épocas, né? Quando eu vi o Éder Joffre, eu vi o centro da cidade nos anos 50. Todo mundo falava daquele mesmo jeito, né? Então, é um sotaque que desaparece, né? É um sotaque que desaparece. Hoje isso não é mais aquele. Não é. De jeito nenhum. Mas era daquele momento histórico dos anos, começo dos anos 50, né? Ou mesmo de alguns documentários, como Uma Outra Cidade, você está se referindo ao grupo, né? E não tem mais nenhuma daquelas livrarias, existe mais nenhum daqueles cinemas, existem mais. Eles só existiram naquele momento, preciso, né? Foi muito fugaz, inclusive, nos anos 70 já não tinha mais. Os cinemas já começavam a rarear ali e tal.
algumas cinematografias ficavam para trás, o japonês começou a aparecer menos. Então, eu acho que esse significado foi uma agradabilíssima surpresa. E foi muito bom ter visto isso. Isso mudou alguma coisa na sua avaliação da sua filmografia, o fato de ter esse princípio de organização dos seus filmes em torno de uma biografia da cidade? Isso, para você, mudou alguma... Não, até porque o meu trabalho está basicamente feito. É claro que eu posso fazer mais alguns filmes, mas não são muitos, né? Meu horizonte está ficando cada vez mais próximo, né? Então, um horizonte complicado, assim, visível, é que eu me recuso a ver. Mas é verdade, eu não posso fazer mais muitos filmes. Então, o grosso do trabalho está aí, é isso. Não tem, não tem mais. Mas claro que, por exemplo, eu já pensei, por exemplo, o Dori Gabriel, onde é que ele fica nisso? Estou pensando já, coisa que eu nunca tinha pensado antes. Onde é que ele vai ficar nisso tudo? Pode ser que ele fique até nesse momento de que você está sendo recipiente de fatos que você nunca imaginou, que você não tem nada a fazer sobre eles, como se você estivesse dentro de um porta-mala, né? Alguma coisa está acontecendo lá fora. Alguém está fazendo alguma coisa com a minha vida. Quem é? Isso não é novidade nenhuma, né? Na literatura, você até... Mas eu acho, Hugo, que justamente, eu não sei exatamente qual lugar que Dori Gabriel vai ocupar nesse desenho, mas uma coisa que ficou para mim, pelo menos como antigo espectador e fã dos seus filmes, né? Nessa história da cidade, foi a predominância justamente da reflexão sobre o tempo. É impressionante, porque em muitos momentos parece mais parece uma crônica da cidade, digamos, da cidade de São Paulo, os tipos, o sotaque, parece uma história mais ou menos localizada, tipológica às vezes. Por outro lado, aparecem as forças sociais que compõem, por exemplo, a cidade, com seus, desde os imigrantes, justamente, até a construção dos arranha-céus, as classes, né, que se juntam em determinadas situações. Mas agora, vendo o conjunto a partir justamente dessa ordenação cronológica da cidade, predominou muito para mim uma perspectiva que é, digamos, de natureza basicamente filosófica. E eu realmente percebo agora como, de alguma maneira, essa perspectiva filosófica, não profissional no sentido da disciplina, né, mas como até o teu interesse por fazer filosofia, de fato, se manifesta na construção desses filmes. Que é essa espécie de... não é uma coisa muito concreta como manifestação visual, mas há também uma espécie de reflexão sobre o tempo, né? Que você percebe muito essa espécie de fugacidade das coisas, né? Em que elas tomam uma determinada forma, aparentemente com uma grande energia, sustentada por um movimento de mercado e um movimento de forças mesmo históricas importantes, e que de repente, de um momento para outro, simplesmente desaparece, sem deixar traço. Praticamente, né? Essa espécie de roldão, que de repente tudo é levado, né? Isso parece muito constante ao longo dos filmes, essa perda de um momento. Quer dizer, existe ao mesmo tempo uma construção mais ou menos súbita que gera um resultado, uma cidade cheia de gente, palpável, com mil possibilidades, e ao mesmo tempo um término abrupto, né? Aparentemente sem deixar rastro. É verdade. Concordo inteiramente com isso. Aliás, eu acho que o tempo é o verdadeiro revolucionário. O tempo faz as suas revoluções. Que a gente, como a gente está acostumado a revoluções feitas pelo homem e tal, você não percebe essa sutil revolução do tempo, né? Que num espaço de poucos anos, ele te deu... Como esses bairros que foram feitos para ser bairros aristocráticos, não sei o quê. Mesmo o filme sobre futebol, mesmo você pega um jogador de futebol, é fugaz, é efêmero, é curtíssimo a vida dele. Né? O resto, ele passa num limbo, que não é mais a vida dele, né? Então, essa coisa do tempo me preocupa sempre, me preocupou. Há um tom de melancolia, você acha, em virtude disso, que o Alcir mencionou e que você está agora falando? Pode ser, mas eu disfarço bem. Mas é possível. Né? Se você fala na ação do tempo, você está falando sempre na finitude de alguma coisa. Uhum.
pode ser humana, pode ser qualquer coisa, mas você está falando da finitude e é melancólico, sem dúvida nenhuma, né? Mas isso aí não é... Talvez a melancolia mais no sentido reflexivo, né? De uma coisa que, de alguma maneira, cresce um pensamento em torno disso. Quer dizer, um distanciamento em relação àquilo e um pensamento que se projeta exatamente nessa questão. Porque em termos assim, afetivos, o cinema é realmente duro. Quer dizer, ele nunca se entrega simplesmente a um sentimentalismo em relação ao que é perdido, não. Pelo contrário, fosse um esforço para ver até o fim de uma maneira implacável. Ah, não, olha, sinceramente, se tem uma coisa que sentimentalismo desagrada é a mim. Se tem uma pessoa... Realmente eu detesto essa coisa de ficar lamentando, como era verde meu vale, pô, esse tipo de coisa realmente não me agrada, não, né? Você tem que ser um pouco mais estoico, já que você está falando em filosofia. O certo ajuste aos limites, né? A coisa do estoico é basicamente isso, essa capacidade de ajuste aos próprios limites. Exatamente, né? Exatamente isso. Porque é assim, não adianta, né? Agora, isso que você falou é muito interessante sobre... O tempo é engraçado, para quem faz uma reflexão sobre ele, ela é melancólica, realmente. Uhum. Mas quem provoca a ação, ele não se apercebe disso. Então, o Martinelli, ele não sabia que aquilo ia durar 15 anos, aquele prédio dele, que ele esperava que durasse... Bom, está lá o prédio, mas não como ele tinha previsto. Sim, um prédio feito para durar para sempre. Para sempre, né? E ele achava isso, né? Eu acho que hoje, retrospectivamente, é melancólico, mas não era em termos de sonho de quem se propõe a fazer esse tipo de coisa, né? É muito estranho essa coisa do tempo. Muito estranho. Há ainda na construção dos filmes, há um aspecto que chama atenção também, não sei se você concorda, é que essa crônica em que o tempo tem um papel fundamental, estruturador, enfim, o tom melancólico advém disso, sem cair em sentimentalismos, é que nos filmes, você, no entanto, tem uma crônica da cidade ao longo do tempo, mas não tem propriamente, digamos, tipos poderiam, digamos, esvaziar um pouco a profundidade da crônica. Você tem personagens. Isso. Tem personagens que são densos, isso. Não são tipos. Isso. Não é? Graças a Deus você falou isso. Você concorda também. Eu detesto tipos. Esse negócio... Meu tio era um cara muito interessante. Falei, o seu tio, pô. O que interessa é você tem um personagem. É outra coisa, né? Realmente, o tipo destrói não a seriedade, mas a profundidade da coisa. Fica uma coisa muito... muito... Para quê? Que você ser um tipo não quer dizer nada, né? No fundo. O personagem é uma outra coisa, né? Você tem razão. Eu espero que você tenha razão nos filmes, que vê isso nos filmes. Eu tentei fazer isso mesmo. Sim, nesse sentido, porque o tipo também leva exatamente ao pitoresco, muitas vezes, só uma curiosidade mais ou menos interessante, eventualmente engraçada, mas justamente não mergulha nesses mecanismos mais internos, né? Que você percebe, tanto do ponto de vista filosófico quanto histórico mesmo, a percepção das forças em jogo, eu acho muito interessante. Eu sei que eu parei de fazer filosofia porque, bom, primeiro porque eu não estava aguentando trabalhar de dia e fazer filosofia de noite, com aquelas tipo de biografia que eles davam lá, não sei se provavelmente não. Porra, não dava, mas talvez eu conseguisse, mas eu cheguei à conclusão, você falou filosofia e história, eu cheguei à conclusão que eu devia mudar para a história. Porque eu achava que os filósofos, como era dado na época, eles estavam perdidos no tempo. Né? Uhum. O pensamento dele, mas não estava conectado com o momento histórico dele, com as influências que ele teve, com a biografia dele, não tinha nada disso. Tinha como se Descartes fosse um pensamento etéreo que tivesse surgido, ninguém sabe de onde. Isso me desagradava, eu queria fazer história. Depois acabei não fazendo por outras... Mas eu gosto muito disso, de encaminhar as pessoas dentro da história, né? Você foi contemporâneo do De Franceschi na filosofia. Embora eu conhecesse ele muito antes. Antes, né? Mas a gente fez isso lá juntos e tudo, né?
É, foi assim, ele, a Lupe Cotrim, né, que era, depois se tornou... Casou mulher, casou com do Janotti, né? É. E outras pessoas daquele tempo. É. E aproveitando então, Hugo, um dos teus filmes, né, aquele Uma Outra Cidade, justamente fala sobre uma geração de poetas, né, que foi muito importante em São Paulo, sendo que o grande nome desses poetas, alguns mencionados já pelo Carlos, né, é o do Roberto Piva, né? Essa geração, ela se distingue bastante daquela dos concretos, por exemplo, que ficaria mais ou menos conhecida naquele momento, tinha muito mais divulgação e mercado. Essa geração muito particular, que de alguma maneira se furtava um pouco a publicidade naquele momento, né? E mergulhava no coração mesmo da cidade. A cidade era decisiva para isso. E é como se viesse da rua, digamos, as respostas para aquela poesia mais visceral, né? Não é verdade. Que essa, do Piva em particular, por exemplo, o que é que você lembra dele, ou que você acha especialmente assim, impressionante nele? O que eu escrevi para a Carta Capital, quando ele morreu, eles me encomendaram fala o que você quiser do Piva. E eu respondi lá, até depois o Willer me ligou e falou, pô, você falou um negócio que é verdade mesmo. Que as segundas-feiras, toda segunda-feira, no Teatro da Arena, no centro da cidade, tinha uma noite de poesia. Porque o teatro fechava nas segundas, ele ficava desocupado, os poetas ocupavam. E eu fui uma vez. E no meio dos poetas, de repente, aparece um cara, no meio daqueles todos bem pensantes, gente falando bem, os líricos, inclusive alguns líricos, surge um cara que saiu de um filme do Godard. Um cara do Acossado, um cara com blusão de couro, bonito, um galã. Primeiro que todos os poetas brasileiros é feio, né? Porra, Manuel Bandeira era feíssimo, né? E de repente aparece um cara, um atleta, e falando as piores barbaridades que você pode imaginar a respeito da sociedade, da família, do diabo que carrega, uma metralhadora giratória, uma coisa impressionante, rapaz. Eu falei, por que esse cara? Para um amigo meu, o Roberto Rogério, que até hoje é um grande amigo, que estava comigo lá, o Roberto falou, é o Piva, pô. Eu falei, pô, esse que é o Piva. E daí a gente foi, acabou, a gente foi tomar um negócio e daí para frente que é amigo dele. Foi em 61, até ele morrer. Era uma pomba gira, era um negócio... Pomba gira, ótimo. Impressionante, o Piva. Mas com uma grande... Era um poeta culto também, né? O Piva era um poeta culto. A biblioteca dele, que era pequena, mas muito interessante, ele vivia indicando coisas, indicando livros, novidades e tal. Era uma figura muito... Eu gostava muito dele. Gostava muito dele. Ele descreveu nessa coisa, além desse dia, dessa noite que eu conheci ele, daí eu pulei para o fim. 60 anos depois, eu e ele almoçando. Porque ele filava almoços mesmo. Ele ligava e falava, olha, eu quero almoçar, pô. Mas, tá bom, vamos embora. Eu já ia, eu nem perguntava onde. A gente tinha um marinheiro que era lá na Rádio Leste, né? E ele enchia de ostras, E não dá para falar com ele, que ele comia com tanta voracidade, que não, até na sobremesa ele não estava ainda disposto a conversar, ele falava muito rapidamente, era um espetáculo. Quer dizer, ainda havia alguma coisa do Piva numa mesa de almoço, daquele velho Piva, né? Porque o resto ele tinha perdido, estava sem saúde, era completamente diferente, era um velhinho. Mas quando ele viu aqueles pratos, e no fim, o garçom fala, pô, esses dois senhores aqui vão pedir uma mão, porque com a idade que eles têm, eles vão morrer. O Piva, não, senhor, não quero saber de frutas, não. O que é que tem de doce? E o cara fala, ele pegava um escaldaloso, comia. E vinho também, imediatamente. Sim, ele falava, ele intitulava todos os amigos dele e dava nomes de nobiliarquia, né? O Francesco, que pagava tudo, era o príncipe. Eu que pagava muito pouco era conde, o outro não sei o quê. Ele falava, conde, podemos um chileno? Eu falei, claro, o garçom. Aí ele já tinha três marcas que ele já... Olha, o Piva realmente era uma figura muito interessante. Ele me dedicou um poema, acho que naquele último... Eu não sei que livro dele... Uhum. Acho que Ciclones, pode ser? Pode. Não me lembro exatamente do poema. Ele mas... tem um poema dedicado a mim, até fala de filmes, não sei o quê. Gostava muito dele. É. E era muito interessante, era muito vigoroso como poeta, né? Eu me lembro de você com ele, sentados,
conversando na noite que o De Franceschi organizou a exposição em homenagem ao editor nosso, Massaono, lá no, no museu, no, no Instituto Moreira Salles. No Instituto Moreira Salles, ali na Rua Piauí ainda. Você não estava quando passou Eu o filme? Eu estava. Quando passou o filme? Quando passou... Uma outra cidade? Você viu ou você estava viajando agora? Quando a gente repassou, você estava viajando? Ah, não. Quando agora, eu não vi. Pois é. Quando você repassou, eu não vi. Pois é. Você iria ver essa noite. É. Lá. E estava o Marçal, o Wesley Lucli, o Carlão Achenbach, estava todo mundo lá. E o Piva já estava baleado. É, estava, sim. Estava. Mas uma vez eu falei com outro amigo comum nosso, que não via ele há muito tempo, ele perguntou do Piva. Eu falei, ah, o Piva está com Parkinson, pô. A resposta do cara, saiu barato, hein? Perto do que ele fez, saiu barato. Porque... Então, Hugo, só uma coisa que, vendo os filmes, vários deles me impressionam muito, né, ainda hoje. Por exemplo, no caso do Jogo Duro, né, que... O Jogo Duro é um filme bem particular, né, que foi o teu primeiro ficção. É. Como que surgiu a ideia do Jogo Duro para você? Ou por que que você sentiu a necessidade particular de filmar isso? Qual foi a ideia embrião? Eu acho que as ideias vão surgindo de diferentes formas e por diferentes razões. Eu estava com vontade de fazer um filme, começa por aí. Ah. Eu e alguns amigos da publicidade. Pô, então a gente tem que fazer um longa, pô, não é possível a gente ficar filmando iogurte o dia inteiro. O que, que é isso, pô? Não tem cabimento. E, porque tem algumas pessoas que falam, é isso mesmo, vamos fazer. Então eu comecei. Mas tinha mais a ver com o Pacaembu propriamente, com o que você via, com a deterioração desse, do bairro em particular, né? Isso sim, sem dúvida. Ou tinha a ver já com essa ideia qualquer daquela espécie de triângulo amoroso meio. De lumpen, né? Meio lumpen, exato. Que também não era óbvio fazer isso, né? Nem sequer pensar exatamente o amor ali, né? O Pacaembu é um trajeto para minha casa, nas Perdizes, até hoje. Eu passo pelo Pacaembu todo dia. Naquele tempo passava mais ainda, porque eu gostava muito. Hoje, depois do filme, ele perdeu o interesse, digamos, estético, né? Mas naquela época eu ficava percorrendo para Pacaembu, sempre me interessou. Eu pensava num documentário, alguma coisa eu faço sobre isso aí. Porque era o início, na época, dos guardas fixos das residências. Eles começavam, não tinha guarita, mas tinha guarda já. Uhum. Então ficava... Eu sempre fui muito obcecado por pessoas que exercem esse tipo de profissão, que não acontece nada. O cara fica em pé o dia inteiro e a vida dele se passa e nada acontece. Essa talvez tenha sido uma das razões. Né? Outra foi que, bom, a gente vai fazer o filme, onde a gente vai arrumar dinheiro? Mas não vamos nem pedir para lembrar filme, um monte de publicitário vai pedir, eles vão dar risada. Né? Então a gente vai ter que custear isso. Então a gente tem que fazer um filme modesto, pequeno e tal. Então aonde? Onde não tem deslocamento de equipe. Daí essas ideias foram se convergindo para uma casa, vamos fazer uma casa, pô. E numa casa que a gente não precisa nem mobiliar, porque ela está vazia. Porra, ótimo. Então, de repente, tem uma mulher que está lá invadindo. Aí eu comecei a pensar como é que eu ia me virar dentro de uma casa vazia. E fui botando minhas loucuras lá no meio e tal. E saiu. Uhum. Saiu, foi divertido. A gente experimentou esse fato de trabalhar como se fosse uma cooperativa. Porque ninguém ganhou naquele filme, hein? Ninguém foi ver também. Assim? Ele foi muito mal de bilheteria, lógico, né? E o cara que se passou, que realmente se prejudicou mais, foi o produtor, que entrou comigo. A gente dividiu o dinheiro. Que tinha alguns dinheiros, como a Kodak, que não adianta você fazer cooperativa. A Kodak não entra em cooperativa, não entrava, né? Nem o laboratório, nem a câmera. Então, tem algumas coisas pagas. Daí eu dividi, naquela época eu estava ganhando muito bem na publicidade. Eu dividi com outro cara, que por acaso era um produtor de filmes pornográficos, que queria respeito, de alguma forma. Uhum. Ele sabia que eu não ia fazer um filme pornográfico. Embora ele insinuasse, escuta, não dá para... Eu até fiz algumas concessões, claramente, a ele, né?
Tem, tem uma cena de nu frontal. É, assim, que não aparece mais em nenhum filme meu. Exato. Eu falei, eu vou fazer nu frontal. Eu sempre lembro do, do Hitchcock, alguém perguntou, o senhor nunca pensou em botar pessoas nuas? Ele falou, não, eu botaria um cadáver nu. Então, eu queria botar no contexto dele, né? Nos meus não entrava isso, né? Nem que eu quiser. Mas em homenagem ao Raul, que um cara tão legal e produtor, botou dinheiro, eu botei lá. Não aconteceu nada também, hein? Não é por nada. Isso que... E foi assim que nasceu o Jogo Duro, foi uma conjunção de possibilidades de produção com aquela minha coisa de... Eu gosto muito de ambiente fechado. Eu gosto muito. Não adianta falar que é teatro filmado, isso é bobagem. Teatro filmado não existe. Existe cinema. Você botou a câmera, passou a ser cinema. Mas talvez isso venha da publicidade, agora eu estou pensando nisso. Porque a gente fazia tanto em estúdio, e tudo era muito... Era um cara aqui, a dona de casa aqui, não sei o quê, a criança e tal, que você começava a se mover com mais facilidade no estúdio. Até hoje. Eu me movo bem dentro do estúdio, eu acho que... Dá pra... Festa eu fiz assim também, praticamente é numa sala, né? Eu gosto, sim. É. Agora não precisava reduzir tanto quanto Dora e Gabriel, que é num porta-vala. É, isso, isso você está falando de ambiente fechado e pensando em Jogo Duro, pensando em Cara ou Coroa, né? Sim. É, e pensando em Dora e Gabriel, que é o roteiro, quer dizer... Há também uma tematização do confinamento, não é, nos seus filmes. É, quer sim, dizer, além do ambiente fechado, enfim, você tem, eles têm um papel importante, a questão do confinamento, não é? E que, certamente, é coroado aí por Dora e Gabriel, que... É uma situação de máximo total confinamento. É interessante, né? É interessante. Eu acho que a gente vive confinado, se você pensar bem, né? A gente vive trabalhando entre quatro paredes sempre. Quem vive na natureza? Quem vive? Nem na rua você vive. É. Você passa meses sem ir para uma rua que você gosta de ir, para, que é uma rua que tem um apelo estético interessante, você não passa por lá muito tempo. O tempo todo você está ali com aquele computador, um cara do seu lado. Pô, é um inferno isso aí. Você estender isso para a vida um pouco mais ampla é fácil. Eu acho que você tem razão, o confinamento é... E falar em Dora e Gabriel, como é que é para você a experiência de ter... produzido um roteiro, digamos, as linhas, né, gerais, e ter desenvolvido e trabalhado, discutido esse roteiro com os estudantes, com o pessoal que acompanha as suas aulas às quartas-feiras de manhã. Eu não sei se é uma ideia que vai dar certo. Ela vai dar certo porque é uma experiência de você analisar um filme. Talvez ela não dê certo como feitura. Também é esperar muito deles. Isso aí é que alguém vai fazer um diálogo. Não é isso, não é isso. Mas acho que a possibilidade de você ver qual é a dificuldade de fazer um roteiro já te coloca a coisa dentro da realidade, né? E é bom para eles, né, também. Agora, não é uma coisa que a gente deve esperar que eles vão solucionar problemas que eu mesmo não consegui solucionar até agora. Né? Outro dia a gente estava falando o que realmente esse filme quer dizer. O que é esse filme? E é uma coisa que eles não podem. É uma coisa que está só na minha cabeça. Mas, de qualquer maneira, eu acho muito, muito estimulante esse diálogo. Também as pessoas que estão seguindo esse curso são de procedências muito heterogêneas. Né? Tem um professor, né, não sei o quê, que você não sabe o que virá de lá. Né? Mas, por exemplo, uma coisa eu tenho certeza, o som do filme, nós vamos ter uma
através da experiência que a gente está tendo nesse curso, o som do filme vai ser uma coisa muito interessante. Uhum. Né? Uhum. Que é o Humanes que já pegou isso de uma maneira muito singular, muito... É. Mas ele é um cara do ramo, né? É. Ele foi uma coincidência ter encontrado com uma pessoa tão preparada. Né? Uhum. Eu saía com... Aquela hora eu ia falar do assunto anterior, sobre que você disse que talvez alguém pudesse achar que era teatro filmado, ou alguém poderia dizer equivocadamente, mas eu acho que ninguém pensa em teatro filmado no caso dos teus filmes, porque ele não é declamatório, né? É. Ele não tem nada de declamatório, em geral, pelo contrário, ele é quase lacônico, né? Tem frases muito secas. Afora a ordenação também da câmera, que é sempre muito particular, enfim, que a forma de você arrumar as coisas. Então, tem um tipo de movimentação que não sugere exatamente isso. Isso que você falou é interessante, porque ele nunca foi concebido como peça, nem remotamente, exato, nunca exato. Pensei. Está claro que então, não. Então, você não faz o diálogo, você faz é cinema. Se fosse fazer para teatro, talvez, que também eu não sei, mas se fosse fazer para cinema, ou para teatro, talvez saísse diferente. O teatro é uma outra coisa. Sim. Mas ele já sempre foi concebido para ser filme. É assim, acho que ele demanda um tipo de análise visual dos objetos, que tem muito pouco a ver com a própria, com esse discurso mais declaratório, enfim, com esse texto isolado, por vezes, né? Mas outra coisa, outro filme que eu tenho uma grande impressão, queria te falar, o próprio Festa, né? No caso do Festa, não só pela época dele, né? Ele é exatamente de 88, né? É. De 88, quer dizer, ainda um período recente da nova república, né? Que surge. Mas o que é interessante aí no filme, já imediatamente, é o ponto de vista, né? Que você justamente faz uma festa, todo mundo imagina que você vai... digamos, filmar o núcleo da festa, ou seja, onde as pessoas dançam, comem, bebem, conversam, onde as pessoas importantes estão, né? E, na verdade, você filma justamente três pessoas que ficam de fora da festa, né? Ou um grupo de pessoas que fica de fora da festa, que não tem acesso exatamente ao núcleo. Que estão e não estão. Estão e não estão, né? Quer dizer, assistem aquilo, mas é como se, de alguma maneira, elas nunca tivessem acesso a essa verdadeira, essa festa, ao núcleo da festa. Embora, por outro lado, exatamente o fato de que eles estejam de fora e essas pessoas que estão fora é que dão o núcleo daquilo que está acontecendo lá. Quer dizer, no fundo, é eles que dizem melhor, digamos, sobre essa festa que se passa, né? Nesse caso, claramente, o interesse já imediato é a perspectiva, né? Quer dizer, ver de um ponto de vista original, né? Isso, em geral, conta para você ao contar uma história? Totalmente. Eu acho que, ao fazer um roteiro, eu fico me perguntando o tempo todo. Eu já vi isso? E se eu já vi isso, quantas vezes? E quantas vezes foram feitas com propriedade? Porque eu não quero fazer de novo, pô. Não que eu procure o novo, eu detesto aí. Eu acho que isso aí, até na história da arte, é bem recente esse negócio de o novo, que novo, pô. Você faz o que você acha que tem que fazer. Mas eu procuro sair não do por causa da novela, mas para não fazer um lugar comum, pô. Uhum. Não ter preguiça, né? Então você vai fazer um filme sobre uma festa, de repente, se você sempre persegue esse caminho de não fazer um lugar comum, ou te ocorre, às vezes, de repente, porque não, peraí, vamos fazer o avesso da festa. Né? E assim que foi feito. Eu procuro mesmo. Como o Caro Coroa, que é um filme que está passando aí, adoidado, um negócio ridículo. Então vão me levar o ridículo, né? Esses idiotas aí dessas emissoras. Porque eles acham que por causa do Bolsonaro, o filme fica passando toda hora. O que tem a ver com o Bolsonaro? Alguém... Só pode ser, pô. Ah, é? Só pode ser. Ontem, ele passou duas... Ontem, quando estava bem... negócio, passou duas vezes naquele Arte 1. Eu não sei nem se... Eu vou consultar o contrário, mas vocês têm o direito. Tá, deve ter, eles não são malucos, né? Mas, pô, por que nessa época esse filme? Ele não tem nada a ver, é um filme do seu período, né? No... Exato. Enfim, bom. É. Mas isso é interessante para saber, no caso, eu acho que não tem nada a ver, inclusive, já pela inteligência do filme em geral, é um outro tipo de ambiente mesmo, digamos assim, da ditadura. Mas, digamos, sobre esse período, lá ali você faz uma reflexão sobre esse período da resistência, né? E como é que
os jovens se envolveram, como é que o pessoal mais profissional, seja da luta armada, seja dos partidos, também se envolvem, né? Então... E ali tem pelo menos dois elementos que eu acho assim, muito importantes, né? De um lado, é o fato de que você coloca uma reflexão entre os mais velhos, em que eles se perguntam, né, num determinado momento, se eles teriam direito de envolver aqueles jovens, né, ainda que aparentemente não tem muita ligação, ou sequer muita consciência do que está acontecendo, e acabam sendo envolvidos ali por laços afetivos, ou mesmo de parentesco, né? De um lado, é essa espécie de reflexão sobre o direito, digamos, de mobilizar ou manipular esses jovens em uma direção que acaba, que poderia, afinal, custar a vida deles, né? De um lado, né? Esse é um aspecto. De outro, é o próprio papel do general, né? Feito pelo Valmor Chagas, né? Que é um papel extraordinário também, né? Um dos últimos que ele faz. Em que, de alguma maneira, é um general, né, que em geral, numa perspectiva maniqueísta, né, visto sempre como adversário, inimigo, alguém que sai. E, no entanto, ele não tem, ele tem uma perspectiva que, ao contrário, né, ela, não só ele é um bom avô, digamos, ele tem relações paternas, mas mesmo como compreensão daquele momento, ele é pelo menos ambíguo, né, quer dizer, ele sabe das coisas, aparentemente, ele é um militar, digamos, de valor, de qualidade, né, embora ele também não esteja disposto a entrar diretamente na luta a partir do convite que um capitão faz para ele, né, quer dizer, ele é no mínimo complexo, é uma figura interessante. Esses dois pontos são muito diversos, ou não são óbvios absolutamente no tratamento dessa relação, né, entre os participantes da luta armada e os generais ou os militares. Você tinha em mente também isso? O que você pensou? Tinha por causa disso, porque eu acho que você contar novamente a história de um general, já fizeram isso aí. Fizeram mal, é verdade, mas fizeram. Isso aí não é inteiramente história. Eu me inspirei, por exemplo, na biografia do general Lotti. O general Lotti era isso, literalmente. Até a biografia dele chama o soldado absoluto, que é uma frase que eu usei para o filme. Era um cara que... eu me lembro, ele foi candidato contra o Jânio Quadros, né? E foi esmagado pelo Jânio Quadros. Só que o Partido Comunista apoiou o Lotti, a despeito dele. E eu me lembro de um amigo meu que falava, pô, a eleição estava perdida, o Jânio estava esmagando nas pesquisas, não tinha mais gente. E o partido falou, pô, vocês têm que ir lá apoiar o Lotti. E a gente foi em 8, uma chuva infernal na cabeça da gente e tal, 6 pessoas só, liquidada a eleição. O Lotti toma a palavra, a primeira coisa que ele fala é, eu detesto os comunistas. Então, ele detestava, mas ele era um cara... inflexível quando se tratava do código do exército. O negócio dele era o código do que diz aqui. Não pode torturar, legalismo, então não pode, pô, acabou. A vida é mais complicada do que esse pessoal pensa. Esse pessoal, eu digo que historia isso, que se mete a fazer filmes, se mete a fazer... precisa verificar um pouco. Esse filme nasceu, eu acho que eu sempre me interessei pela pequena resistência, que nunca é representada. Você sempre representa o cara que pegou em armas e acabou morrendo, que é muito... O aspecto mais épico, heróico, né? Que geralmente é falso, na verdade. Mas é contundente, é dramático e tal, afinal, o cara morreu, foi torturado e tal. Havia uma resistência, uma pequena resistência muito grande, do cara que dá uma graninha para um cara que está em dificuldades, que está escondido e passando fome. O outro que assina assinatura do Pasquim. Isso é resistência, pô. Né? Uma pequena resistência, e nunca ninguém levou em consideração isso aí, pô. Você chamar um cara e falar, você não está vendo o que está acontecendo? Então, é resistência. Mas eu queria fazer isso. O teatro, por exemplo, resistiu heroicamente à ditadura, né? Sim. Muito. Sem dúvida. Acho que foi a arte decisiva. Sim. São Paulo, não tenho a dúvida. Os jornais também, né? Correio da Manhã, primeiro, o próprio Estadão, depois... Esse Correio da Manhã perdeu o jornal, cara. Perdeu o jornal, fechou. Mas eu li por acaso, fui ver, estava comentando com você, fui ver lá no Champô, lá em
no cinema em Paris, o Borsalino. E tinha um flyer, um volante de propaganda e tal, e tinha uma citação falando um pouco do cinema, da história do filme e tal, uma citação do Abel Gance. E o Abel Gance diz que a luz é a música do cinema. Que é uma citação bonita. Né? Quando eu li isso, eu pensei em você, mas imediatamente. Né? Pensei em você por causa dos seus filmes, e que é claro, por isso é cinema, não é? Em que a luz tem um papel fundamental, e você insiste nisso nas suas aulas, fala exatamente do papel do fotógrafo, que é fundamental e tal, e, sobretudo, na discussão do roteiro do Dora e Gabriel, em que a cidade está presente, os acontecimentos estão presentes, não é? E estão presentes de uma maneira totalmente sugestiva, indireta, não é? Quer dizer, por fachos de luz que entram, por feixes de luz, pela música, etc. Então, eu fiquei pensando muito em você, tendo lido a citação do Abel Gance. É verdade, é uma frase bonita, eu concordo. O Fellini também tinha uma frase, né? Dizia que o negativo branco e preto ele era transparente, mas o negativo em cores não. Ele era uma massa que você não. Você pegava um negativo assim, virgem, olhava, não tinha nada, você não via nada, você via um negócio escuro. Ele falou, então o fotógrafo é como Deus, fez-se a luz. A primeira coisa que se fez no mundo foi a luz. Quando o cara acende a luz, ele realmente quem faz o filme é quem está manobrando a luz. Que aquele quadradinho que era completamente opaco, escuro, impossível de você decifrar o que tinha lá dentro, de repente ele toma forma. É o fotógrafo que faz isso, é verdade. É, o Gance também era um poeta, né? Esses caras são... Desse ponto de vista já puxando então para um filme particular teu, em que a luz é decisiva, o fotógrafo também é muito importante, eu falo do filme que eu particularmente gosto mais de todos, que é o Príncipe. O Príncipe, que eu realmente acho um filme que tudo que você fez, de alguma maneira, conflui nele. Desses filmes que, de alguma coisa, conseguem uma espécie de química em que todos os elementos de construção decisiva dos seus filmes aparecem ali numa obra que é perfeita nela própria. Né? Aparece, por exemplo, a questão da reflexão do tempo, claramente em que as coisas, quer dizer, quando protagonista vai embora para Paris e deixa o Brasil, volta depois de 20 anos, né? Quando ele retorna mesmo para a mulher que ele amava, né? Eles têm um encontro, mas no entanto o tempo deles já tinha sido. Quer dizer, por mais que eles ainda tivessem uma empatia, era evidente que se gostavam de alguma maneira, o tempo tinha tornado impossível o romance, né? Tem a questão da cidade, né, em que você verifica ali os seus habitantes e toda a movimentação histórica em torno dela, por exemplo, ali está na espécie de arrivismo geral de um país que fica, de repente, supostamente rico, todo mundo vira uma espécie de pequeno de empresário, né, todo mundo já sonha alto, um negócio, né, uma espécie de apogeu de um neoliberalismo, assim, que o negócio penetra todas as relações e, de repente, todo mundo pensa nisso o tempo todo, né? Mas tem a questão da luz também, que é o momento, acho que o momento é espetacular realmente, que é aquele momento em que ele se defronta com a Bruna Lombardi, né? E de fato o fotógrafo faz alguma coisa com o rosto dela que é mágico. De fato aparece ali uma iluminação incrível. E aí tem um duplo momento, porque ao mesmo tempo em que ela está belíssima na forma como quando eles se encontram, né? Tem as duas coisas, né? Tem essa beleza quase epifânica dela ali, mas que, no entanto, ela não sustenta a relação a ponto de aquilo ter um futuro. Mas também tem a luz que se apaga, né? A luz que se apaga entre eles. Também é uma, quer dizer, é um momento em que a questão
da luz foi decisiva para você ver a chave do filme, né? Como foi que você pensou nisso? Não, sabe que se for uma coincidência, esses acontecimentos que favorecem o filme são dá até... Eu devia falar, não, eu pensei isso. Ele funcionou, quando eu vi, ele funcionou, mas não era por isso, não. Na época tinha os famosos apagões. Exato. No final do governo Fernando Henrique, né? Tinha apagão pra caramba. E de repente eu me aproveitei, talvez se não tivesse, que eu quero dizer assim, se não existisse o apagão, talvez não me ocorresse essa ideia. Me ocorreu por causa disso, que ela fica ao mesmo tempo real. Não, você não pode dizer que era um truque, porque apagava a luz. Tem o Everton de Castro faz referência a apagões no meio do filme, sim, também. Sim, e tal. Era muito comum. É, mas ele funcionou muito bem. Daí eu vi que ele funcionava muito bem para tudo que não foi explicado ficar na sombra mesmo, né? E não ter nenhuma explicação. Não ter. A explicação é que o tempo passou em cima de todo mundo, né? Tanto que no final ela lê um pedaço do Great Gatsby, né? É. Uhum. Que fala exatamente sobre isso, é a última página, né? Então, outro elemento que está presente nesse filme, de maneira talvez mais contundente, mas que está presente em todos os outros, eu tenho interesse pela literatura, né? É. Que os elementos, não só a iluminação, como a literatura também participa ativamente da história toda, né? É. Qual é o lugar da literatura propriamente na tua escrita? Ah, imenso, imenso, até hoje. Eu leio muito mais do que eu vou ao cinema. Imenso. Sem dúvida. Uhum. A literatura é o primeiro amor, né? Você nunca esquece. Isso não tem conversa. Filme sobre livros. Não em trecho, mas feitura de livros. Aliás, comentei até com você, eu queria fazer um sobre a Livraria Francesa. Exato. Não aquele negócio de USP, não sei o que, mas... Aquela livraria heróica que está ali no centro. Ele é uma sobrevivente daquele tempo. Daquele tempo, daquela geração, né? Do centro ali. Que a gente roubava livro de poste pra caramba naquela livraria. Não sei como é que eles aguentavam. Acho que eles permitiam. Porque não é possível. Até quando vai resistir? Outra coisa. Mas bom você ter tocado nesse ponto, porque você me tranquilizou muito quando você começou a falar que isso era bom. Que até passar o filme aqui, eu achava que eu tinha feito uma demonstração de conhecimento literário. Pedantismo? Pode soar um pouco pedante, né? Mas eu nunca tive certeza disso. E você viu bem isso, fiquei feliz. Uhum. E que tipo de literatura particularmente interessa? Tem alguma que realmente você prefere mais prosa? Depende do dia, depende do tempo. Ultimamente eu não tenho lido mais poesia, faz tempo. Eu gosto, de vez em quando eu pego, mas ultimamente tenho lido muita prosa, às vezes história. Nem aqueles livros fundamentais, né? aqueles coisas gigantescas, né? Busca o Tempo Perdido, é um negócio que eu sempre volto aí a dar uma olhada lá, daqueles... Porque tem uma característica que tem a ver com o que você acabou de dizer, com a importância da literatura, é que os seus filmes têm uma verticalidade muito grande, que eles são condensados, não é? Digamos, como duração, são feitos, em geral, em espaço fechado, quando não em espaço confinado. E, no entanto, eles permitem que você enxergue o entorno sem o entorno necessariamente estar presente naquilo que está sendo visto. O que significa que essa densidade que a gente mencionava relativamente à questão do tipo, da personagem, etc., ela se manifesta também pela verticalidade da construção. É um cinema em que, de fato, você vai mergulhando. Isso que o Alci referiu da cena do encontro das personagens, nesse momento em que tem o apagão,
é canônico, sim, de uma densidade, de uma verticalidade muito, muito grande. O que torna o seu cinema extremamente poético. Quer dizer, isso é um dos elementos que, certo, de fato, torna o seu filme, o seu cinema, muito poético. É, pode ser. Isso, quer dizer, do jeito que eu percebo. É uma poesia dura, não é uma poesia dura, óbvia, mas é poético. É verdade. É, espero que sim, eu tento isso, né? É. Esse filme, O Príncipe, é um filme interessante. Eu gosto também. Agora você vê, a cidade ela aparece, mas ela aparece geralmente de uma maneira um pouco oblíqua. No jogo duro um pouco para Cambu, no Príncipe, lá para São José Gaspar, mas não, não tem muitos exteriores nos filmes. Você vê a cidade pela influência que ela exerce sobre as pessoas. Né? Há um outro episódio no filme, esse, O Príncipe, em que a questão da luz é fundamental, é a cena ali na praça, não é? Da Dom José Gaspar. Da Dom José Gaspar. Sim, né? Aquilo é... Eu contei com um fotógrafo muito privilegiado nesse filme, né? Que ele nem sabia quanto ele era bom. Ele não sabia. Eu tenho certeza absoluta que ele nunca... Ele sabia que ele era bom, mas não sabia que ele era tão bom. E nem dava muita importância para isso. Era um cara um pouco, né, desleixado na sua maneira de se ver a si mesmo, né? Mas era muito bom, era muito bom. Infelizmente ele morreu. Ele fotografou o Jogo Duro também, o Jogo Duro e o Príncipe. Hugo, uma coisa que só para falar, não deixar de dizer uma coisa, que é o seguinte, é que na apresentação do que o Carlos fez, né, tá ali citando a importância que tem para você o cinema neorrealista, né, italiano, né, basicamente, a Nouvelle Vague francesa, mas não está ali um elemento chave no teu filme e que você, nas suas aulas, deixou muito claro, né, que tem a ver com a tua formação, né, que é o cinema americano, o cinema clássico americano, que tem uma presença muito grande. Em alguns momentos até te disse que me lembrava até o Altman, né, um tipo de pegada que me lembrava o Altman, essa curiosidade pelas personagens, a passagem de um para outro, né. E que você acha desse cinema clássico americano, dos anos 50, 60, né? Você gosta? Eu acho esse... não é à toa que os filmes se dão basicamente nos Estados Unidos, né? Fellini falava isso, eles inventaram muita coisa. Na verdade, que com um concurso de gente que vinha da Europa, lógico. Mas é um cinema que... as pessoas, tem muita coisa ideológica colocada nisso. Sim. Né? Eu sou insuspeito para falar, não tenho nada de direita, pelo amor de Deus. Mas eu não sou burro. Não, você não pode julgar um cinema porque a procedência dele é os Estados Unidos. Então você começa a ver defeitos que, na verdade, são virtudes. Não tem... Então, por exemplo, essa diferença entre acadêmico e clássico é vital, pô. Acadêmico é um preguiçoso que fica lá. O cinema, o clássico é uma outra coisa. Claro. Né? É como também entre acadêmico e intelectual, né? Que são coisas diversas também. É, exatamente, é isso mesmo. Então esse cinema de Akazan, de Billy Wilder, pô, John Ford, antes até do Altman e de esse pessoal que veio depois, né? Que é excelente também. Eu acho que eu olhava para aquele cinema, eu acho que a minha influência é muito grande, o cinema americano, muito grande, sem dúvida. Os grandes cineastas americanos, tem uma geração que saiu de lá, John Frankenheimer, e depois o cinema americano é curioso, os primeiros filmes você tem que ver, porque os outros ele está corrompido por Hollywood, que é outra coisa. Ele vai fazendo concessões, vai ter que se manter e tal, não sei o quê. É complicado. Mas eu tenho muita admiração por eles. Tem algum que... E pelo cinema novo também, não posso deixar de mencionar o cinema novo. O cinema novo não tinha muita coisa a ver comigo, e nem com ninguém em São Paulo, em termos técnicos. O cinema novo do Rio de Janeiro era um cinema que era feito de outra maneira. De outra maneira. Sem muita importância para regras, para coisas técnicas, não sei. O cinema de São Paulo, não. Ele vem do cinema americano, do cinema inglês, através do Chick Fowler,
Luiz Sérgio Person, Cury, né, tudo jeito, Roberto Santos, tudo gente que tinha um jeito europeu quase de fazer cinema. No Rio não, era diferente. Agora, eles colocaram o Brasil na tela pela primeira vez, pô. Não tenha dúvida alguma, né? Aqueles filmes da Vera Cruz eram uma besteira, uma idiotice atrás de idiotice, pô. Não, os caras cocoroca lá fazendo, não sei o quê, tico-tico no fubá, né? Os caras vêm com Deus e o Diabo na Terra do Sol, foi um impacto, assim, impressionante. Durou muito pouco aquele cinema, é verdade, porque também não teve público, ninguém ia ver. Hoje todo mundo fala, oh, Deus, meu Deus. Ele está falando retrospectivamente, vai ver na época o que, que acontecia. Mas era um cinema muito. O Leon Wiesman, o Glauber Rocha, o. Rui Guerra. Rui Guerra, sem dúvida. Não é? Eram grandes cineastas, grandes cineastas. Eu acho que. Eu devo muito a eles no sentido de ver que cinema é assunto, pô. Em suma, é isso, é o assunto que você está tratando. Né? E eles tinham esse assunto que era o Brasil, né? Que está esquecido hoje completamente, diga-se de passagem. O negócio que eu achei muito interessante foi um um acadêmico de Goiás, da Federal de Goiás, ele fez um livro, que é uma tese de mestrado, que une o filme do Sérgio Bianchi. Como é que era o filme do Sérgio Bianchi? Cronicamente Inviável. Cronicamente Inviável e O Príncipe. Mas ele não tenta unir os dois, ele fala que não tem nada a ver. Ele tenta unir esses filmes como se fossem pontes do cinema novo para hoje, uhum. Passando por cima da produção que o Brasil não é mais assunto. É assunto a mamãe que não se dá com o papai e o filho que, pô, é homossexual e o pai... Putz, eu detesto esse troço, rapaz. Detesto. Tem que ter questões, pô. Não pode ter questiúnculas, né? Uma mãe... Porra, puta. Exato. Hugo, e como foi para você a experiência com a academia? Você já tinha estado numa... Nunca. É. Nunca. Eu tenho amigos acadêmicos que não sei o que eles acham de mim. Eu acho que eles gostam. O prefácio desse livro é do Ismael Xavier, do livro da tese do cara. Mas não sei se o Ismael fez, porque ele geralmente orienta a tese, pode ser que ele tenha feito. Mas ele é amigo meu, o Calil é muito amigo meu. E vários outros pessoas de cinema que eu gosto, eu tenho um bom relacionamento. Mas nunca, uma vez o Calil me pediu para dar umas aulas na época de produção, que alguém tinha ido para a Europa, as pessoas vão muito para a Europa, né? Na ECA. E eu fui lá, dei um ou dois meses de produção, mas eles ficaram muito perplexos, os alunos, porque eu falei, teoricamente não quero dizer nada a respeito de produção. Vamos fazer um filme. Vocês vão ter câmera, né? Vamos fazer um filme, vamos sair e fazer um filme. Então, vocês vão ter que produzir esse filme. Então, vocês vão aprender o que é produção. Deu um certo pânico e tal. E nunca mais me chamaram. Mas eu tenho mais amigos. Para o Conselho da Cinemateca, eles me chamam. Para ser vice-presidente do Centro Cultural, o Calil me chama. Mas nunca tem uma coisa... Olha, teve um negócio que você falou, não me lembro bem, já faz algum tempo nesse papo, que é o seguinte, a tremenda influência minha, foi daquele grupo que eu encontrei em 1960 e 59, que era o grupo que depois o Marcelo chamou de Os Novíssimos, né? Até o Raul Ficker e tal. Esse grupo realmente fez, é o grupo a quem eu devo os anos de formação. Né? Se eu não tivesse encontrado aquele grupo, eu teria, claro, percorrido um outro caminho. Eu tinha interesse em livro, evidentemente, não foi isso que eles me despertaram. Mas eles tinham muita afinidade, eu encontrei afinidades seletivas, né, com eles, enormes. Todo mundo era retraído, assim, um pouco aristocráticos. Olha, é o seguinte, não vamos, isso não é pra gente. O tipo Rodrigo Diário, que é uma senhora assim, russa, né? Uma condessa, né? Uma condessa. Uma condessa, é fantástico, culto. Então, esse grupo, não só me aproximei, como eu tinha total identidade com ele. Uma das causas disso é o seguinte, eu não frequento festivais, não vou a festival, só fui num, ganhei.
Ninguém foi ver o filme porque eu ganhei. Então eu não vou ver nenhum. Pô, por que, que eu vou ficar no festival lá me matando, não sei o quê, depois ninguém vai ver? Então eu não vou. Então eu não vou em festival, não sabujo jornalista de jeito nenhum. Isso era questão canônica naquele grupo. Ninguém vai falar com esses caras, deixa eles. Porque os ídolos eram exatamente Arthur, esses malditos dos malditos, né? Então, tinha um pouco de coisa juvenil nisso tudo, eu confesso. Era uma coisa de espírito de jovem, né? Não é uma coisa madura. Mas ficou. E isso vai muito de acordo com o meu temperamento. Olha, sabe qual é a conclusão disso, velho? É que me esquecem profundamente. Eu sou um cara esquecido, pode crer, disso aí, completamente. Porque ninguém me vê em festival, ninguém me vê em redação, ninguém me vê em lugar nenhum. Eu não vou em lançamento de filme, não vou. Aquela festinha lá, aqueles filmes mal projetados, e vinho branco quente, não vou. Então, isso aí faz com que eu desapareça. Não, mas os filmes estão passando o tempo todo. Mas eu desapareço do convívio social, e aqui é muito importante. Eu tive que mandar uma carta para a Ancine, dizendo o seguinte: ó, vocês parem, por favor, de botar na aplicação do que você tem que preencher para entrar num edital, qualquer outra coisa, os prêmios em festival. Eu não tenho prêmios em festival simplesmente porque eu não vou em festival. Eu fico com pena dessa mulher, cada erguendo um troço feio pra caramba, em geral, né? Esculpido por algum burro, e falando, agradecendo a mãe, porque ganhou um festival de uma cidade que ninguém ouviu sequer falar. Eu não vou entrar nessa loucura. E eles põem agora lá na CIA, eu não tenho nenhum. Daí eu falo, se vocês querem, eu mando a crítica dos filmes. A fortuna crítica do filme. Que o crítico não é o júri. Eu fui jurado de festival, porra. Daí você come, alguém fala, escuta, eu vou botar. Não dá, não é isso. Né? O crítico é mais. Ele é do cinema. Você vai num júri de festival, é composto por um cineasta, um crítico, uma amiga da mulher do prefeito, o sobrinho de um cara que foi demitido não sei de onde, e o próprio prefeito, talvez. Porra, quer dizer, como é que você vai discutir com essa gente de cinema? Não dá. Um crítico não, é pós-discordado, um cara, mas ele é nosso, por pior que ele seja. Tem alguns críticos que são realmente detestáveis, mas, enfim, ele é nosso, ele faz parte. Com ele, sim. Então, aquele que aquele grupo deixou como marca em mim é isso aí. Quando você chega e fala para... Você que me ligou, falou, pô, eu tô falando da Unicamp, queria que você viesse. Eu falei, pô, pelo amor de Deus, era que eu tava, o que me faltava, não, que eu nunca tive... Não é que faltava. Eu nunca, isso que você está fazendo, vocês estão fazendo agora, nunca aconteceu na minha vida. E é muito bom. Pô, são pares, são pessoas, né, diferentes aí num festival aí, falar com não sei quem, não sei o quê. E viver nesse mundo fantasioso. Festival são 7 dias que o cinema brasileiro parece maravilhoso. Todo mundo está alegre. Você, claro, você come, bebe, dorme e num bom hotel. Belas mulheres, belas, mais ou menos, mas tem. Pô, isso não é assim mesmo, desculpe, pô, não é. Então, uma coisa assim, como a gente fez aqui, mas sim dá para você falar, olha, e você vê, o meu jornal não divulgou isso. Isso é uma prova de como eu sou tratado. Você teve... O meu jornal não divulgou. A Folha deu uma notinha, não sei onde. Mas tudo bem. Mas a Folha tem uma prevenção porque eles acham que eu escrevo no Estadão. E o Estadão, por sua vez, não me deu espaço nenhum, embora eu tenha pedido para o seu, o Biratão Brasil. Falei, Bira, é o seguinte, a Unicamp, eu escrevi. Nada. Esse é o tratamento. Quer dizer, nunca me incomodou. Falar a verdade. Nunca me incomodou. Eu nunca fiquei abatido e nunca falei, pô, eu sou um rapper, um renegado, sou mesmo. Mas eu quero. Eu procuro que o Francesco fala numa outra cidade. Fala, nunca a gente fez isso, pô. Nunca fomos atrás disso. Os concretos cansavam de fazer isso. Andar atrás da mídia, atrás não sei o quê. Tem as suas razões e tal. Eu nunca fizeram. Então,
deu o que deu. Por isso o chamado da Unicamp é muito importante. É muito importante para mim. É muito importante. Ô, Hugo, deixa eu te perguntar uma outra coisa para mudar um pouquinho o tema. O futebol é uma paixão tão grande quanto o cinema? Para você? Eu diria para você que nenhuma das duas são paixões muito grandes. Não são? Não. Não. Eu não acredito em paixões muito grandes. Não me agrada esse negócio. Mas pode ser coisa snob de quem não é snob, mas às vezes parece. Não entendo. O que tem o futebol é o seguinte, Carlos, é a última coisa que me acompanha da infância. Não tem mais nada. Da minha infância não restou nada. Eu vou no bairro, tem uma casa em pé aqui e outra acolá. E o meu irmão que resiste a tudo, né? E mora lá onde você morou. Fora isso, o bairro não é o mesmo, os amigos daquela época todos foram sei lá onde, meu pai, minha mãe, todo mundo. Mas o futebol restou. É engraçado, ele percorre os anos, eu sempre me interesso. Então ele virou uma companhia agradável, né? Ele falou, pô, esse cara é meu amigo isso aí. É, você sabe que no tempo do que eu frequentava muito o nosso grupo, eu não falava que eu gostava de futebol. Porque, pô... É muito snob. Sabe futebol e pô, Valerinho? Não dá. Né? Depois, até que eu descobri que todo mundo se escondia também, pô. A maioria. Entendeu? A gente passou a falar de futebol e tal. Mas então, é uma coisa que me liga com a minha última coisa que eu tenho de remanescente do mundo infantil, juvenil mesmo, né? E é bonito pra caramba, é arte, né? Arte brasileira, arte popular brasileira pura, né? Legal isso aí. É, e você fez, certamente, um filme que é antológico, que é Os Boleiros, de fato, além das suas crônicas, que certamente são crônicas, eu diria, de nível Nelson Rodrigues, mas de um outro tipo, quer dizer, crônicas. Tem um filme que... O segundo filme você mesmo diz que tem ali alguns problemas, mas o primeiro filme é antológico, é realmente assim um registro em que cinema, em que as suas duas paixões, entre aspas, né, se encontram, confluem de uma maneira muito, muito feliz. Eu estava muito interessado em fazer cinema, me interessa muito fazer cinema brasileiro. Eu tenho que fazer um tema brasileiro, se eu não fizer, não adianta. Então, porque eu olho filmes que eu falo, pô, esse filme se passa onde? O que esse cara tá? De onde que ele tá falando? Mas o futebol é um tema muito brasileiro, né? Então, me interessa. Me interessa. Muito bem. Só uma coisa, antes da gente fechar, porque senão vai ser uma espécie de retorno do recalcado. Se a gente não pode deixar de falar do Sábado, que é um filme que foi o filme mais popular do Hugo, né? Talvez que tivesse mais repercussão e que acho que mais gente, inclusive das novas gerações, conhece, né? Pelo menos assim, falando com as pessoas que, de casa e tudo mais, todo mundo te liga com o Sábado, né? Que também tem essa perspectiva, tem uma confluência também extraordinária de elementos que são muito recorrentes, né? A questão da cidade que se desmobiliza, né? O prédio que está já, que vira um cortiço, um prédio luxuoso, né? Que vira um cortiço, e que é simplesmente aproveitado pela propaganda num elevador, né? Que ali é um sobrevivente daquele espaço, né? Mas tem também ali vários outros, tem os Lumpen, né? Tem aquele universo da cidade, e tem a propaganda, tem a presença forte também da propaganda, que parece ali quase ofensiva, quase obscena no meio daquele prédio. Quando surge a propaganda ao final do filme, contraposta com aquilo que nós vimos antes, é quase obsceno, né? Aquilo ali. Em relação ao Sábado, Hugo, você tem alguma coisa? Como foi essa ideia sua de fazer o Sábado? Eu acho que, em primeiro lugar, ele nasce do documentário do Sr. Martinelli. Perfeito. Isso é inegável. Ele já comecei sempre a pensar numa coisa que tinha
aquelas pessoas diferentes da que o comendador Martinelli pensava que podiam frequentar o prédio dele, né? Já me interessou. E depois tinha algumas coisas acontecendo comigo lá. Né? Por exemplo, eu me lembro de uma filmagem no Jardim da Luz, que o Jardim da Luz, ele, se você elimina algumas coisas, as árvores parecem ter um aspecto antigo, né? São árvores frondosas. Uhum. Você filma aquelas árvores, você está vendo uma paisagem dos anos 30 com aquelas árvores, né? E a gente foi filmar lá, não sei o que que precisava, época, etc e tal. E de repente eu olho para trás e vejo que tinham montado uma mesa com brie, aquelas coisas publicitárias, né? Perfeito. Brioches e não sei o que lá, um pouco longe. E eu, quando eu olhei, tinha o Walking Dead, né? Estava chegando uma turma que estava dormindo no chão lá. Quando eles viram Aquela mesa. Daí um cara falou, veio lá correndo, que eles ficam muito sem ação. Tá, o que a gente faz? Eu falei, como que eu falei, o que a gente faz? Você não botou a mesa lá? Deixa eles comerem. Deixa eles comerem, porra. Mas eles vão fazer alguma coisa, não vão fazer nada, cara. Simplesmente não vão fazer nada. É gente faminta aí que está caída aí. Você vem com. Eles acabam de não gostarem do brilho. É. Isso é uma imagem fantástica do filme. Então, tem coisas que aconteceram comigo. Uma vez eu acho que eu fui fazer, não sei aonde também, que era uma coisa assim, muito contrastante, eu não me lembro o que era agora, mas que eu falei, puta, o que a gente está fazendo aqui, pô? Não é possível seccionar essa parte aqui e transformar isso no que não é. Né? Bom, começar tem esse aspecto estúpido, né, que... Você tem que levar do comercial o seguinte, você está trabalhando com o melhor equipamento, e ponta, estão te pagando bem, aproveite isso. O resto você não vai aproveitar nada, é tudo uma... Se você for meditar sobre isso... É. Aliás, o Washington Oliveto disse que o Hugo nunca foi de fato um cineasta, faltava para ele alguma coisa... Um publicitário. Nunca... Foi engraçado. Isso é ótimo, deixou... Ele está sendo entrevistado por uma amiga minha. E ele estava falando de outro assunto. De outro assunto, não. Estava falando dele, que é o único assunto. Que ele tem, né? Que ele tem. Mas aí tocou o telefone. Ele atendeu, não sei por que ocorreu. Ela, quando desligou o telefone, o assunto tinha sido interrompido. Ela falou, olha, a propósito, você acha que a gente tinha conversado antes sobre o que é a publicidade, o que é ser um publicitário. Eu acho que foi isso. Porque quando voltou, ela falou, você entrou em vários filmes do Hugo Jorge, quase todos, está lá, W Brasil e tal. Ele falou, tá aí, esse aí, por exemplo, excelente diretor de comerciais. Ele trabalhou para mim muitas e muitas vezes, é verdade. Faz tudo que você pede, faz com um alto nível, mas a cabeça dele, a alma dele está em outro lugar. Isso é visível, ele nunca foi... É também um pouco o negócio do temperamento. Eu nunca fui na casa do diretor da agência, ou ainda mais do cliente, então nem... Olha, eu fiz o seguinte, a minha filosofia no comercial é assim, eu vou fazer o melhor que eu posso, você está me pagando... Eu acho justo que eu corresponda ao pagamento, pô. Claro. Eu fico doente com um cara que menosprezava o trabalho, que estavam pagando ele muito bem, só porque é publicidade, para fingir que não estava bem integrado e tal. Não, você está me pagando, eu vou fazer o melhor que eu puder para ele. Dá cá o meu dinheiro, tá aí o seu filme. Fim. Não tenho mais nenhuma relação. Provavelmente é isso que ele quis dizer. Ele falou, a alma dele, ele era muito bom, mas a alma dele não estava na publicidade, não. Isso é um atestado de qualidade extraordinário. Te passou um atestado de qualidade. Eu acho que é uma boa pessoa. Embora fora ele é corintiano também, né? Então, corintiano. É. Bom, eu acho que aí é justo. Não, é um cara bacana. Muito bem. Perfeito. Bom, muito obrigado por essa entrevista. Eu nunca fui entrevistado por gente tão preparada. Eu vou mostrar para todo mundo. Depois vocês me dão essa entrevista. Qualquer coisa que me falem, eu vou falar assim, ó, Carlos, vou te auxiliar. Vocês querem o quê, pô? Joaquim. Foi muito bom.